knows nobody but you. Boy, you got me hooked up to something. Hope you say that they saw us. Come and tell me, do you feel the love? Rain may cry feet, torn anxiety. Revela demais pra este mundo. Você vai se arrepender se bater nesse menino outra vez. Está bem. Eu tô bravo. Por favor, me diga como. Não ouse chegar mais perto da senhora tamayo, você ouviu? E o Shiro? Eu só arremessei, senhora tamayo. Eu não bati nele. Eu não quero me afastar da senhora tamayo. Nem por um segundo. A sua irmã, ela é uma beldade. Eu nunca fui um anjo, nem sequer tive asas pra voar para longe do que me aflige, mas já fui um demônio, e tive que morrer pra aprender a viver como ser humano.